Eu achei várias das descrições pobres e sem vida. Como, por exemplo, quando o Kotaro Isaka está descrevendo o Shinkansen. Ele descreve o Shinkansen de maneira muito básica. E para uma pessoa que nunca viu um Shinkansen na vida, que é um trem-bala japonês, fica um negócio um pouco esquisito. E eu entendo que ele pode ter escrevido só para o público que mora lá, mas sei lá, ainda assim faltou uma descriçãozinha legal sobre os exteriores do trem. Uma descrição melhor e mais elaborada sobre a estação em que os personagens eles paravam, observavam, a estação em que eles entraram no trem.